Sejam muito bem-vindos ao Futebol Planet, aqui você vai ter vídeos semanais do mundo do futebol. No vídeo de hoje, vamos mostrar alguns jogadores que eram muito ricos e perderam absolutamente tudo por não saber cuidar do seu dinheiro. Um desses casos é surpreendente, se eu fosse você eu ficaria até o final para ver o que aconteceu. Mas antes de começar, já deixa o seu like aqui no vídeo que é para dar aquela fortalecida. E não se esquece, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações, porque assim você vai receber notificação sempre que um vídeo for postado. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. Vamos abrir o nosso vídeo com um jogador muito vitorioso. Miller foi artilheiro por todos os times que passou e ganhou muitos títulos, como a Copa Libertadores e o Mundial de 92 e 93 com São Paulo, os brasileiros de 86 e 91 também com São Paulo, Campeonato Paulista de 1996 com o super time do Palmeiras, Copa Sul-Americana de 1998 e Copa do Brasil de 2000 com o Cruzeiro, além também da Copa do Mundo de 1994 com a seleção brasileira. Com a carreira vitoriosa veio também muito dinheiro, mas Miller acabou gastando tudo com mulheres, festas e carro de luxo. Ele relatou que perdeu tudo que conquistou em 20 anos de carreira, porque era muito generoso e perdeu muito dinheiro com falsos amigos que se aproveitavam dele. Miller morou de favor na casa de Pavão, ex-lateral do São Paulo, e virou pastor em igrejas de Belo Horizonte e São Paulo. A mão que cura, a mão de todo poderoso, do médico dos médicos, ela sempre estará presente sobre a minha vida, sempre estará presente sobre a vida da igreja Portas Abertas. E nesta noite, a mão que cura, a mão que liberta está aqui, porque daqui a pouco, quando você perder as suas forças, a mão do Senhor vai te tirar dessa tempestade. Hoje em dia, Miller é comentarista esportivo na TV Gazeta. Ele diz que o futebol proporcionou momentos mágicos na vida, mas que não sente falta de quando era rico e que boas lembranças são o suficiente. Agora vamos falar de uns melhores pontas que o mundo já viu. Garrincha começou sua carreira em 1953 no Botafogo, onde jogou por 12 anos e conquistou diversos títulos. Na seleção brasileira, ele foi implacável junto com o Pelé, e o Brasil nunca perdeu uma única partida sequer com os dois em campo. Ele ajudou o Brasil a ganhar a Copa do Mundo de 1958 e de 1962. O anjo das pernas tortas foi um super vencedor e ganhou muito dinheiro no futebol, mas seu vício em bebida e mulheres o levaram à falência. Ele teve 11 filhos, e um dele nasceu depois de uma aventura amorosa com uma sueca durante a Copa de 1958. Garrincha perdeu todo o dinheiro que ganhou, e depois que se aposentou em 1974, se queixava que todos os amigos o abandonaram e se afundou na depressão, sem dinheiro e sem amigos. Ele era considerado um dos maiores dribladores que o futebol já viu, mas não conseguiu driblar o alcoolismo e acabou morrendo de cirrose em 1983, aos 49 anos de idade. O nosso próximo jogador é bem recente, muitos aí vão se lembrar, Ailton Gonçalves, mais conhecido como Ailton Queixada. Ele é ídolo do Werder Bremen, onde jogou por 6 anos. A sua passagem por lá foi simplesmente fantástica e ele foi campeão alemão da temporada 2003-2004. Além de ter sido eleito o melhor jogador do ano da Bundesliga, também foi artilheiro da competição com 28 gols e ainda foi campeão da Copa da Alemanha. Ailton ganhou uma fortuna enquanto jogava futebol e vivia uma verdadeira vida de luxo. Ele gostava muito de festas e de roupas de marca, e notícias afirmam que ele já chegou a gastar mais de 100 mil euros por mês com roupas de grife. Ele se aposentou em 2014 e hoje vive uma vida super simples ao lado da sua mulher e dos seus filhos. E para finalizar o nosso vídeo, o caso mais surpreendente de todos, Perivaldo Dantas, mais conhecido como Peri da Pituba. Iniciou a sua carreira no Itabuna em 1973 e ganhou projeção nacional jogando pelo Bahia entre 1975 e 1977. Mas se destacou para valer no Botafogo entre 1977 a 1982, onde foi convocado para a seleção brasileira e jogou ao lado de Falcão, Zico e Sócrates. E até hoje ele é lembrado por ter tirado uma bola que seria um gol certo da Tchecoslováquia. Pode sair o gol do empate, Valdir Pérez. Perivaldo! Vai se consagrar o Perivaldo! Perivaldo também jogou no Palmeiras e no final da sua carreira foi para a Coreia do Sul jogar pelo Ilkun Elephants, que atualmente é o Jeju United. E lá ele ganhou muito, mas muito dinheiro. O contrato com o time coreano foi quebrado porque ele não comparecia aos treinos e não cumpria com seus compromissos, e com a rescisão ele perdeu muito dinheiro. Ele tinha um estilo de vida esbanjador e já chegou a dar 70 mil euros em um Rolex, mas tais comportamentos o levaram a perder todo o seu dinheiro.
Perivaldo sumiu completamente do mapa e só foi encontrado vários anos depois pelo Fantástico em uma reportagem. Preste atenção nesse homem. Ele caminha pela rua, se aproxima de latas de lixo e recolhe peças de roupa. Encontra um casaco e veste ali mesmo, no meio da rua. Pouca gente poderia imaginar que este homem já vestiu a camisa amarela da seleção brasileira. Ele foi tentar a vida em Portugal, mas sem dinheiro, acabou virando mendigo nas ruas de Lisboa. Mais tarde, à noite, encontramos o lugar onde Perivaldo dorme. A gente descobriu então que Perivaldo, o ex-jogador do Bangu, do Palmeiras, do Botafogo, da seleção brasileira, hoje é um morador de rua em Lisboa. Um fato curioso sobre Perivaldo é que ele mantinha contato por telefone com as irmãs que moravam no Brasil, mas ele nunca disse a elas que estava passando necessidade e que vivia nas ruas de Lisboa. Ele omitia tudo e sempre dizia que estava tudo bem, e elas só descobriram toda a verdade depois que a reportagem do Fantástico foi ao ar. O Sindicato dos Atletas do Rio de Janeiro se sensibilizou com a situação de Perivaldo. O presidente bancou seu retorno ao Brasil, onde finalmente pôde conhecer os netos e recomeçar trabalhando como auxiliar técnico do sindicato. Em 2017, Perivaldo faleceu por conta de uma pneumonia aos 64 anos de idade. Ah, o vídeo acabou, mas não vai embora ainda não. Deixa aqui nos comentários qual é a próxima história que você quer ver aqui no canal. Eu vou estar respondendo todo mundo. Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo e é nóis!